Amado Criador do homem, do céu e da terra, nós te apresentamos essa criança. Tu, Senhor Jesus, que destes o dom da vida, acompanhai, Senhor Jesus, todo o seu desenvolvimento, Senhor Jesus, até o céu. Por isso, clamamos a tua bênção, Pai querido e amado, em nome do teu Filho Jesus Cristo, pelo poder do Espírito Santo, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Mariana.